Eu vou ao vivo agora com Caio Alex, que está acompanhando uma manifestação dos motoristas que não aguentam mais. É viver diante da violência, é viver, Caio Alex, uma profissão de risco sendo motorista de aplicativo no Rio de Janeiro. Boa tarde. É verdade, Isabelle. Boa tarde para você, boa tarde a todos. O que aconteceu com o Gabriel Augusto é o que vem acontecendo com muitos motoristas de aplicativo aqui no Rio de Janeiro. São assaltados, vítimas da violência, alguns chegam a ser executados. Essa manifestação acontece aqui na Marechal Rondon, na altura do bairro São Francisco Xavier, bem pertinho da Mangueira. Você tem aqui, tá, Isabelle, o Carlos Almeida, vou mostrar para você, dezenas e dezenas de carros que pararam aqui, muitos com a inscrição luto, outros afirmam que motoristas do aplicativo pedem socorro porque falta segurança realmente nas pistas e muitas pessoas estão sendo mortas. Já houve casos de motorista de aplicativo que sequer a família encontrou o corpo. Mas para falar do assunto, a gente vai conversar agora aqui com um dos motoristas de aplicativo que está como representante da categoria aqui do local, que é o Carlos Magno. Carlos, é aquilo que não só você, como todos os seus amigos aqui estão dizendo. Falta segurança para vocês nas ruas, vocês estão sendo vítimas de violência a todos os dias e colegas de vocês vêm sendo executados. Exatamente isso, entendeu? Todo dia nas ruas, no Rio de Janeiro todo, entendeu? Nós não temos uma posição da direção dos apps, tanto da Uber, da 99, ninguém fala com a gente, nós temos que seguir ordens que a gente não sabe nem como funciona, inclusive sob o vidro aberto, que o rapaz estava com o vidro aberto, né, de madrugada. Entendeu? A gente tem que trabalhar com vidro aberto em Rio de Janeiro, não podemos ligar o ar-condicionado e a gente não tem nenhuma resposta, se pode ou não pode realmente ligar o ar-condicionado. É uma resposta simples, que nunca nos deram, nunca nos responderam, que pode causar, infelizmente. Hoje o nosso amigo Gabriel, que a gente não conhecia, esse movimento é espontâneo, né, que a gente tem tentado se mobilizar e hoje, infelizmente, com essa tragédia, é uma tragédia. Esse rapaz não vai poder voltar para casa para abraçar a família dele. Poderia ser eu, poderia ser o Marcelo, poderia ser qualquer um desses amigos que estão aqui hoje. Permanece aqui, Carlos. Quais são os problemas que vocês enfrentam nas ruas todos os dias? O nosso problema é passageiro que a gente vai pegar. A gente fica esperando o passageiro descer dos prédios. Fica mais de 5 minutos, aí a gente fica exposto a assalto. Isso que aconteceu hoje aqui, entendeu? É o guarda municipal multando a gente todo tempo e a gente levando multa. A gente quer levar um pouco de sustento para casa, a gente quer levar um pouco de dinheiro para nossa família. E entre os motoristas tem mulher também que trabalha como motorista de aplicativo. Se a violência chega para os homens, também principalmente para as mulheres, como é que é viver essa violência no dia a dia aí? É muito estresse. Mas o principal problema foi o que ele falou. Os passageiros nunca estão na porta ou na portaria quando a gente vai buscar. A gente tem que esperar de 2 a 5 minutos. Isso tem que acabar. A gente só pode esperar no máximo 30 segundos, gente. O Rio de Janeiro é muito perigoso, seja em qualquer hora do dia, da noite. Eu trabalho de madrugada, trabalho de dia. E esperar 5 minutos numa área como essa aqui ou qualquer outra área do Rio de Janeiro é impossível. Então a Uber, a 99, Cabify, seja os outros aplicativos, a gerência, a diretoria, seja o que for, tem que ver isso, a gente não esperar. São 30 segundos no máximo. Isabelle, os nossos entrevistados aqui, eles estão sem escuta, mas qualquer pergunta que você quiser fazer, eu repasso para eles, para que eles possam falar dessa questão da violência que eles sofrem aqui no dia a dia, Isabelle Benito. É toda vez que eu entro num carro de aplicativo ou num taxista, eu sempre pergunto, irmão, qual foi o maior susto que você passou na vida, né? Tem aqui meu amigo querido, amado, te amo, que trabalha também com isso, e eu sempre já perguntei várias vezes e várias sustos, meu pai eterno. Meu pai eterno, quantas vezes tu já foi assaltado, irmão? Fala pra mim, 7 vezes aqui, né? Um amigo nosso. E aí você vê o tanto que é uma vida que é uma roleta russa. E aí eu sempre pergunto, e sempre são as coisas mais absurdas. Fora quando eles caem em golpes, pergunta pra eles, e que a pessoa bota lá, às vezes de madrugada, os caras pra tentar se livrar, o Caio, não aceita homem, né? Não pega homem. Mas aí a mulher bota lá, como ela chama, como já aconteceu em crime aqui, aí quando o cara para o aplicativo carro, entra um homem e ele já sabe que perdeu, irmão, vai dar ruim. Então é assim, é viver na desconfiança o tempo todo, é viver com uma ansiedade o tempo todo, né, Caio?
Não, com certeza eu vou repassar a pergunta para eles. Ainda tem aqueles esquemas que esses criminosos fazem, né? De às vezes colocar uma mulher para fazer o pedido, quando chega no local ela serve de isca, entra no carro e vocês são vítimas. Vocês já passaram por isso aqui? Muitas vezes. E isso é um outro problema sério que deveria ser resolvido. Eu acho que só o dono do aplicativo poderia pedir o serviço. E muitas vezes acontece que você chega lá, quem pede uma mulher é um terceiro, é um menino. E assim, a insegurança aumenta, a gente fica exposto. E a gente, por que leva? Porque a gente já se deslocou tantos quilômetros até lá, que acaba tendo que levar, porque senão não pega ninguém. Exatamente. O modo de cancelamento, ou que a Uber, a Cabify ou o aplicativo pedisse para tirar foto, como é feito com a gente. A gente tira selfie toda hora para provar que nós somos o motorista. Olha, Isabelle, eles se reuniram aqui, vão sair daqui a pouquinho em carreata até o Instituto Médico Legal para dar apoio da família desse rapaz que morreu vítima da violência aqui no Rio de Janeiro. Tem dezenas de carros aqui na Marechal Rondon. Isabelle Benito.